Respeita Meu Sertão desta semana recebe o cantor Xandinho Diferenciado. Eis amor, passou o seu tempo, é meu tempo agora. Você só sorria, hoje você chora. E a dupla Bernardo e Emanuel. Sigo velho da mulher amada, tem muito valor. Mari Cavalcante vai bater aquele papo e você do outro lado da telinha vai se entreter bastante. Não perca, quinta às 21h30 na Sertão TV, canal 180 da Brisa Net.